2 e o Galinho de Brasília completa 20 anos. A festa que vai até terça-feira já começou. E quem vai falar pra gente desse bloco bem animado é a repórter Raquel Porto Alegre. Raquel, bom dia pra você. Esse grupo aí começou com um pessoal que veio de Pernambuco e morre de saudade do carnaval de Olinda, né? Oi, Flávia, é isso mesmo. Bom dia para você, bom dia, Fred, bom dia a todos que acompanham o Bom Dia DF, que vão curtir o carnaval em Brasília. É exatamente isso. Um monte de pernambucano que mora em Brasília, morrendo de saudade do Recife, de Olinda. Não tinha como ir para lá para sair no galo da madrugada e inventou o quê? O Galinho de Brasília. Vocês estão vendo aí os músicos que compõem o Galinho de Brasília e vieram do Recife, acreditem, passistas, para poder dá mais brilho para essa festa aqui em Brasília, porque carnaval em Brasília as pessoas acreditam que não, mas tem, viu? E a gente vai conversar aqui agora com o presidente do Galinho de Brasília, o Franklin Torres. Tudo bem, Franklin? E tá assim hoje de Lampião, por quê? Conta pra gente. Homenagem aos 100 anos de nascimento do Luiz Gonzaga e homenagem ao cangaço também. E convidar a população de Brasília para o melhor carnaval de Brasília, que é o Galinho, amanhã às 16 horas e segunda-feira às 16 horas. Concentração aqui no setor bancário sul. Setor bancário sul, ao lado da Caixa Econômica e do Bar Brahma e aqui em frente à Polícia Federal. Amanhã todo mundo às 16 horas. Quem gosta de frevo pode vir, quem gosta de carnaval vai curtir essa música aqui. Venha para o Galinho é só frevo, é cláusula pétrea do estatuto, só toca frevo. Com as passistas vindo do Recife, os bonecos, estandartes, essas fantasias, essa orquestra vai ser de 40 músicos amanhã. Vamos ouvir um pouquinho então dos músicos do Galinho de Brasília. Lembrando que o Galinho de Brasília tem concentração no setor bancário sul, bem atrás da Caixa Econômica Federal, e arrasta atualmente cerca de 30 mil pessoas. Certo, Raquel, obrigado. E o Galinho é um bloco bem família, animado também. Vamos dar uma olhadinha no trajeto. A Raquel Porto Alegre falou que a concentração começa lá no setor de Autarquias Sul. E olha só, depois ele vai até a 203 Sul. Os foliões passam pela 103, depois seguem para 101 e, por fim, vão descer pela 201 Sul, lá na Rua das Farmácias. E o Galinho não para, não. Vai até o Gran Folia pela Rua dos Tribunais.